Paz e bem, minha irmã, meu irmão do Brasil. Está chegando a hora da verdade na CPI da pandemia. Da verdade, não apenas numa parte da verdade. É assim que eu espero e é assim que a sociedade brasileira quer. Até uma questão de respeito à população que se mobilizou para que essa CPI tivesse, além do foco no governo federal, que precisa ter também, mas a rastrear aí as centenas de bilhões de reais que foram enviados de verbas federais para estados e municípios, né? Então a gente percebeu que nessa questão de dinheiro não faltou, de Brasília para estados e municípios. E escândalo de corrupção também não. Você viu aí, inclusive, no meu pedido de CPI, que foi anexado ao pedido que só focava no governo federal, eu relacionei a todas as operações da Polícia Federal no ano passado. Então, é muito importante que a gente possa fazer uma apuração responsável, sem pirotecnia, né, mas com técnica. É muito importante que a gente tenha essa responsabilidade com o país nesse momento que a gente deveria estar colocando os esforços para deliberar sobre a questão, por exemplo, de reformas estruturantes, reformas importantes para o Brasil voltar à sua pujança, a gerar empregos, renda para a população, que são reformas tributárias, a reforma administrativa também. Mas não, foi colocado como prioridade uma CPI. O Supremo Tribunal Federal mandou essa casa fazer. Então, que a gente possa fazer de uma forma responsável isso. É muito importante que não deixe projeto de poder nenhum ofuscar o trabalho dessa CPI, seja de membros que já estão aí no xadrez político, até presidenciáveis para 2022, seja conflito de interesses na relatoria, por exemplo, que com filho governador, como está posto aí a situação, e a gente precisa ter esse bom senso. Até em respeito, para que não seja desumano com a população. Então, a gente não quer voltar no tempo e por uma oposição irresponsável ir atrás que volte um sistema político de mensalão, de petrolão, de envio de bilhões de reais ou de dólares para ditaduras como Cuba, como Venezuela, como Moçambique. Então, a gente precisa deixar muito claro o que é que está em jogo com relação a isso. Eu fiz um plano de trabalho, como sou candidato à presidência da CPI, embora eu saiba que o jogo está jogado, como se diz, né? Estão obedecendo uma proporcionalidade que não é prática há muito tempo, né, de CPI. CPI, quem deve estar na relatoria e na presidência são os autores, né? E eu sou um dos autores que deveria estar lá. Então, esse plano de trabalho que eu fiz para disputar essa eleição amanhã, mesmo sabendo que é difícil, mas tendo o apoio do povo brasileiro de bem, que quer realmente uma CPI justa, independente, isenta, eu fiz um plano de trabalho equilibrando, né? Chamando atores do governo federal, os ex-ministros da saúde, é um exemplo, por ordem cronológica, desde o Mandetta, passando pelo Taishe, passando também pelo Pazuello até o atual, mas chamando a PGR, por exemplo, através da subprocuradora, que enviou um ofício para os governadores pedindo para apresentarem como foram gastos esses bilhões de reais, por exemplo, com o hospital de campanha. No meu estado, no Ceará, em Fortaleza, um exemplo clássico que deixou todo mundo espantado, curioso, é a questão do hospital que foi feito no estádio municipal, né, um estádio de futebol. E passou 6, 5 meses apenas funcionando, no momento que a população mais precisava, que era agora dos leitos, não tinha, porque ele foi desmanchado quando começou a chover, água não, chover denúncias. Passou 5 meses funcionando, quase 100 milhões de reais. Iguais a esse, tem um consórcio Nordeste, que é outra curiosidade que a gente tem, sempre deixando aí o que manda a Constituição, contraditório, a ampla defesa, sem pré-julgamentos. Que a gente está vendo em alguns membros da comissão já dizendo quem é culpado, quem é inocente, não é por aí, a CPI tem que investigar, tem que ouvir, né? Mas a gente percebe que
já existe aí alguma coisa estranha. Está começando errado e nós temos que começar certo. Mas temos a chance amanhã e eu espero que a minha candidatura tenha bom senso dos colegas para que a gente possa corresponder à expectativa da sociedade e que o Senado Federal possa finalmente se aproximar da população, mostrando um trabalho sério, um trabalho digno, um trabalho transparente. É isso que a gente gostaria. E jamais palanque político para 2022, que seria uma grande covardia. Então, espero que amanhã nosso plano seja aprovado comigo na presidência e eu possa indicar um relator isento, um vice-presidente, que eu até alternaria com o senador Randolfe Rodrigues, por exemplo, sem problema nenhum, né? Acho justo isso, e um relator que tenha um mínimo de isenção dentro dessa comissão. Então, que Deus nos abençoe, que nos dê luz, paz, sabedoria, para que a gente possa construir um trabalho digno que o povo brasileiro merece, com ética na política. Muita paz.